¡Dai! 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 Tá longe ainda. Ah, não deu não. Pega no meio dele. Endurece o braço. O Ex-amor vai pegar agora no peixe elétrico vivo. Vai lá, Ex-amor. Vai lá. Vai, pode pegar, não tá dando choque. Peixe elétrico, jacarezinho vindo, louco, meu. Vai, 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 filma, filma. Tô filmando. Nossa. Vou tá dentro d'água. Olha o jacaré, olha o jacaré, olha o jacaré. Olha lá, olha o jacaré, olha o jacaré, olha o jacaré. Ainda bem que tá filmado. Deu choque mesmo. Pega, filho de uma puta. Meu irmão não merece. E aí, como é que vamos fazer com essa merda? Vai ter que cortar a linha. Bicho. Caralho. Mas tu também foi pegar ele com o dedo, porra. Eu queria se testar, porra. Como é que não? Ele se enterra! Eita! Ui, dá choque, dá choque!